lugar, maluco? Como é que o Corsa consegue estar em segundo lugar? Ai, que picanço, maluco. Eu adoro estas provas. No F. Não é fácil passar por ele. Ai, mas ele está a se esticar. Eu já sabia que tu estavas a se esticar. Eu já sabia que tu estavas a esticar. Eu tinha que